pessoal, beleza? Estou gravando um vídeo para vocês e antes de começar esse vídeo, não esqueça, já vai se inscrevendo aí no canal e já vai compartilhando para todos os seus amigos, beleza? Se inscreveu? Botãozinho aqui embaixo, rápido, fácil e indolor. Raulzito, Raul Seixas, grandíssimo aí, cantor e compositor da nossa música brasileira. Acabei comprando 3 álbuns dele, ok? E eu quero mostrar pra vocês aqui o que foi que eu comprei. Na realidade é o seguinte, o Raul Seixas tem uma discografia interessante. Ele tem uma discografia bacana. Ele vai ter uma discografia de mais ou menos uns 15 álbuns de estúdio, mais ou menos. Preciso confirmar isso certinho. Mas se você for colocar na ponta do lápis todas as situações que o Raul Seixas tem relacionado a coletâneas, meu, é difícil. Tem muita coisa relacionada à coletânea, tá? E é aquela coisa, coletânea é sempre o mais do mesmo, né? Aquela coisa que Tente Outra Vez, depois Guita, Maluco Beleza, Eu Nasci Há 10 Mil Anos Atrás, aí sai uma outra coletânea, Eu Nasci Há 10 Mil Anos Atrás, Guita, Tente Outra Vez, Maluco Beleza, só muda as posições. Mas quando a pessoa gosta, quando a pessoa é fã, certo? Ela se identifica muito e acha interessante o artista ali, ela vai comprar. E não é diferente do meu caso aqui. Então eu acabei pegando 3 álbuns aqui. Eu queria saber se você curte Raul Seixas também. Deixa aqui nos comentários, tá bom? Deixa aqui nos comentários. E essas 3 coleções aqui que eu acabei pegando do Raul Seixas. Essa primeira é a geração 2, geração Pop 2 do Raul Seixas. Tá aqui pra vocês, ó. Geração Pop 2, ok? Geração Pop 2. Tem o Raul Seixas aqui na capa. Muito provavelmente vai ter a geração Pop 1. Não sei se eu tenho, preciso confirmar. Mas aqui nós temos músicas como Todo Mundo Explica, Ilha da Fantasia, Movida Álcool, Sim, Diamante de um Mendigo, Que Luz É Essa? Que luz é essa que vem vindo lá do céu? Que luz é essa que vem vindo lá do céu? Que luz é essa que vem chegando lá do céu? Que luz é essa que vem vindo lá do céu? Brilha mais que a luz do sol. Dá-lhe que dá, o negócio é Na Rodoviária, Planos de Papel, Banquete de Lixo, Século 21 e Pastor João e a Igreja Invisível. Pois eu transformo água em vinho, chão em céu, pau em pedra, cuspe em mel. Pra mim não existe impossível, Pastor João e a Igreja Invisível. Essa música, inclusive, já é do último álbum do Raul Seixas com o Marcelo Nova, certo? Abrindo aqui, pessoal, é apenas o CD mesmo, tá? E aqui o encarte bem nada muito chamativo, apenas uma folha só, né? Então, onde eu abro aqui, ó, e eu tenho as músicas aqui, ó. Só isso mesmo. Então não tem muitas coisas relacionadas realmente ao Raul Seixas, assim, de tão, assim, diferente, tá? Tá? Mas é essa questão mesmo. Esse aqui foi o primeiro álbum. O segundo álbum do Raul Seixas é Música. Muito provavelmente a coletânea chama-se Música. O melhor da música de Raul Seixas, tá? Tá aqui, ó, pra vocês, ó. Música. O melhor da música de Raul Seixas. Maluco Beleza, Plug de Prate Zoom, Não Vai a Lugar, O Carimbador Maluco, né? Rock das Aranhas, O Dia que a Terra Parou, As Profecias, Sapato 36, No Fundo do Quintal da Escola. Não sei onde eu tô indo, mas sei que eu tô no meu caminho. O Segredo do Universo, Por Quem os Sinos Dobram, Mata Virgem e de Amidadá, Você Carpinteiro do Universo, com Marcelo Nova. E Tapa na Cara, Urucubaca Mandinga, Taca Mexe Mixing, Esquenta e Racha Murim, Gaté que o Leite Azedou, Bochecha Inchada na Raça, Raça Aguenta e Cachaço, Berimbau tem Cabaça, Som que é Deep e Maçou, Randolph Scott quer um cowboy retado, tipo touro sentado, mugiu e levantou. E a última chama Grandes Sucessos, 14 Grandes Sucessos, muito provavelmente a coletânea chama-se Brilhantes. Tá aqui, é esse aqui do Raul Seixas também, com música anos 80. Ei, anos 80, charrete que perdeu o condutor. Eita vida, mas eita vida danada, eu não entendo mais nada. Quero ir aos trancos e barrancos do Otto Pacheco, Finale, Abre de César, Minha Viola, Rock das Aranhas, O Conto do Sábio Chinês, Só Pra Variar, Conversa para Boi Dormir, e Meu Pai e Baby. Tá aqui pra vocês, 3 coletâneas, essa aqui é da Sony Music, tá?
As outras eu não sei da onde que é. Uma da Warner, que é essa aqui. E essa aqui é da WIA. Acho que é isso. Da Warner também. Da Warner Music. Beleza? Três coletâneas do Raul Seixas pra vocês aí. Coisa que eu achei baratinha, não sei, mas acabei pegando. E você, pessoal? Curte Raul Seixas? O que você tem do Raul Seixas aí? Deixe aqui nos comentários. Não deixe também de se inscrever no canal e compartilhar para todos os seus amigos. Vou ficando por aqui. Muitíssimo obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu!